Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia a todos. Eu quero acolher você que está aqui dentro da igreja. Quero acolher em você a sua família e, de modo muito especial, acolher os familiares de Albertina Costa Correia. Porque nós estamos a celebrar a missa do sétimo dia, que deixa um esposo, deixa dois filhos e três netos, deixa também quatro irmãos. Como é bonito, cada manhã, louvar o Senhor, agradecê-lo pela vida que Ele nos concedeu, pela família que nós formamos, pelas pessoas que estão do nosso lado. Olhe, como é bonito, meu irmão, minha irmã, olhe para quem está do seu lado, admire essa beleza. Pode sorrir para quem está do seu lado. Não existe a pessoa mais bela neste momento, senão aquela que está do seu lado. Se quiser dar um aperto de mão, pode dar um aperto de mão. Se for um abraço, deixe abraço. Diga louvado seja Deus, meu irmão, minha irmã. Bem-vindo, bem-vinda à nossa celebração. Cada manhã, pedir a Deus a bênção, a graça. Pedir a bênção de Deus sobre nós, sobre a nossa casa, sobre a nossa família, sobre os irmãos e irmãs. Louvar e agradecer a Deus. Uma salva de palmas. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Uma das partes dessa música com que nós começamos a celebração é: como é bonito o Senhor cada manhã recomeçar e pedir do céu a graça de uma vida nova, de um novo recomeço, de um reatar a caminhada depois de uma queda, depois de um machucado, depois de um deslize, depois de um erro, porque Deus nos quer sempre caminhando, e o caminho se faz caminhando. E dentro desse percurso de um caminheiro, de um caminhoneiro, de um viajante, a gente precisa contar sempre com as quedas. Mas as quedas, sem a presença de Jesus, vão significar um naufrágio. Sem a intervenção, a intercessão de Maria, sobre o título de Nossa Senhora dos Navegantes, nós não chegaremos ao bom porto. E é por isso que precisamos contar com a ajuda de Nossa Senhora. Peço a Deus, por intercessão dos meus irmãos e minhas irmãs, e pela intercessão de Nossa Senhora, porque estamos reunidos. Ao mesmo tempo que eu rezo por mim, o meu irmão reza também por ele e por mim, e eu rezo por ele e por mim também. Então, juntos, nós vamos agora nos unir, vamos fazer uma corrente de oração para que aquilo que eu chamaria de rede, que o demônio arma entre nós, aquilo que eu chamaria de exército demoníaco, como nós ouviremos no Evangelho, não atrapalhe a nossa caminhada, não nos deixe, não nos faça cairmos em tentação, porque o diabo está à nossa volta como leão que ruge, procurando a quem devorar. Necessitamos de fazer essa corrente de oração, para que, pela misericórdia de Deus, nós possamos alcançar o perdão dos nossos pecados, e por nosso auxílio, os outros também alcançam o perdão dos seus pecados. Vamos agora juntar as nossas mãozinhas. As crianças cantam: Mãezinha do céu, eu não sei pensar, eu só sei dizer que eu quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Neste momento, Mãezinha, mamãezinha lá do céu, está olhando para nós, intercedendo por todos nós, junto de Deus nosso Pai, para que possamos alcançar o perdão dos nossos pecados. Senhor, tem piedade.
Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Vamos louvar o Senhor, cantando glória a Deus nas alturas. Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. É missão de todos nós escutar e transmitir com fidelidade a palavra de Deus, procurando em tudo o agrado do Senhor e transformando as realidades com o poder de sua palavra. Ouçamos. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: O Senhor teu Deus fará surgir para ti, da tua nação e no meio de teus irmãos, um profeta como eu. A ele deverás escutar. Foi exatamente o que pedistes ao Senhor teu Deus no Monte Horebe, quando todo o povo estava reunido, dizendo: Não quero mais escutar a voz do Senhor meu Deus, nem ver este grande fogo, para não acabar morrendo. Então o Senhor me disse: Está bem o que me disseram. Farei surgir para eles, do meio de seus irmãos, um profeta semelhante a ti. Porém, em suas bocas as minhas palavras, e eles lhe comunicará tudo o que eu lhe mandar. Eu mesmo pedirei contas a quem não escutar as minhas palavras que ele pronunciar em meu nome. Mas o profeta que tiver a ousadia de dizer em meu nome alguma coisa que eu não lhe mandei, ou se falar em nome de outros deuses, esse profeta deverá morrer. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A resposta do Salmo será: Não fecheis o coração, ouve hoje a voz de Deus. Não fecheis o coração, ouve hoje a voz de Deus. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos o rochedo que nos salva. Ao seu encontro caminhemos com louvores, e com cantos de alegria o celebremos todos. Não fecheis o coração, ouvi hoje a voz de Deus.
Vinde, adoremos e prostremos-nos por terra e ajoelhemos ante o Deus que nos criou, porque Ele é nosso Deus, nosso pastor, e nós somos o seu povo, o seu rebanho, as ovelhas que conduz com sua mão. Não rejeiteis o coração, ouvi hoje a voz de Deus. Oxalá, ouvisseis hoje a sua voz. Não fecheis o coração como em Meriba, como em Massa no deserto aquele dia, em que outrora vossos pais me provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Todos. Não fecheis o coração, ouvi hoje a voz de Deus. Primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu gostaria que estivesseis livres de preocupações. O homem não casado é solícito pelas coisas do Senhor e procura agradar ao Senhor. O casado preocupa-se com as coisas do mundo e procura agradar a sua mulher. E assim está dividido. Do mesmo modo, a mulher não casada e a jovem solteira têm zelo pelas coisas do Senhor e procuram ser santas de corpo e espírito. Mas a que se casou preocupa-se com as coisas do mundo e procura agradar ao seu marido. Digo isso para o vosso próprio bem e não para vos armar um laço. O que eu desejo é levar-vos ao que é melhor, permanecendo junto ao Senhor, sem outras preocupações. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos de pé para poder santo evangelho cantando. Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Na cidade de Cafarnaum, num dia de sábado, Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Todos ficavam admirados com o seu ensinamento, pois ensinava como quem tem autoridade, não como os mestres da lei. Estava então na sinagoga um homem possuído por um espírito mau. Ele gritou: "Que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és. Tu és o Santo de Deus." Jesus o intimou: "Cala-te e sai dele." Então o espírito mau sacudiu o homem com violência, deu um grande grito e saiu. E todos ficaram muito espantados e perguntavam uns aos outros: "O que é isto?" Um novo ensinamento dado com autoridade. Ele manda até nos espíritos maus e eles obedecem. A fama de Jesus logo se espalhou por toda a parte, em toda a região da Galileia. Palavra da salvação. Glória a Deus.
Pregação pelo seu ser homem, ser pessoa. Mas de onde se fundamentam então tanto a autoridade de Jesus que Marcos admira nesse texto tirado portanto do seu evangelho, primeiro capítulo, versículos 21 até o versículo 28? De onde ele vem tudo isso? Marcos, Lucas e Mateus haveriam de dizer: não estão aqui entre nós os seus parentes? Seu pai não é José? Sua mãe não é Maria? As suas irmãs, os seus irmãos não estão aqui entre nós? Como é que ele fala desse jeito? É que na verdade em Jesus Cristo se realizam as profecias. E dentre essas profecias, nós hoje destacamos aquilo que o livro do Deuteronômio, capítulo 18, nos apresenta como o texto da primeira leitura: porei as minhas palavras na boca dele, eu vou enviar, eu farei surgir no meio do povo um verdadeiro profeta. E saindo da primeira leitura, indo para o evangelho, aqui está quem é mais do que Jonas, Jesus falando, admirando a figura de Jonas. Aqui está quem é maior do que Salomão, admirando a sabedoria de Salomão. Porque eu sou o Verbo que se fez carne e veio habitar entre os homens. Eu farei surgir no meio de vós um profeta, eu próprio Deus, no livro do Deuteronômio, fazendo uma promessa. E essa promessa se realizou quando, na plenitude dos tempos, Deus nos enviou o seu próprio Filho, que se fez um igual a nós, menos do pecado. O fazer-se um igual a nós insere Jesus entre os nossos. Portanto, Jesus Cristo é alguém que foi suscitado, surgiu no meio do povo para se realizarem as palavras do livro do Deuteronômio: farei surgir para eles, no meio dos seus irmãos, um profeta. Portanto, Jesus é o nosso irmão. E Jesus é nosso irmão, por quê? Porque ele nasceu de uma forma natural, entre aspas, da Virgem Maria. Por quem e através de quem nós nos encontramos aqui, sobre o título Nossa Senhora dos Nazarenos. Ela, ao gerar para nós Jesus Cristo, faz com que nós entremos na família de Deus.
Deus entre na nossa família. E, portanto, no nosso meio, ele faz surgir um profeta. Para que, apropriando-se das palavras de Deus que estão na sua boca, e nós veremos que no texto segundo São João, no capítulo 14, Jesus vai dizer: eu não falo por mim mesmo, é o Pai que está em mim. Aliás, todo o texto de São João, o evangelista João, ele nos apresenta um Jesus que é repleto da palavra de Deus. Alguém que vê-lo a ele é ver o próprio Pai. Eu e o Pai somos um. Filipe, não diga: mostre-nos o Pai. Não sabes que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? Não sabes que as palavras que eu digo, não as digo por mim mesmo, mas que é o Pai que, permanecendo em mim, as diz? As obras que eu faço testemunham o que o Pai me enviou. E, portanto, não duvide mais. Eu estou no Pai e o Pai está em mim. Nessa fala, meus irmãos e minhas irmãs, de Jesus se realiza a profecia do Deuteronômio, capítulo 18. Assim, porém em sua boca as minhas palavras, eles e lhes comunicará tudo o que eu mandar. É o Deuteronômio 18:18. E Jesus hoje está nos dizendo que, de fato, o meu poder é maior do que todos os poderes. E Marcos, então, para se distanciar um pouquinho dos outros 13, dos outros 12 evangelistas, que são 4 evangelistas. Mateus nos apresenta o reino de Deus. Mateus é o evangelista do reino de Deus. Lucas nos apresenta a misericórdia de Deus, um Deus que é misericordioso, um Deus que está do nosso lado, nos acompanhando, entendendo as nossas fragilidades e fraquezas, um Deus que nos perdoa mais do que nos entende, mais do que nós pensamos. Marcos, ele destaca o ensino de Jesus. A forma como Jesus prega é diferente do que os outros mestres da lei, os professores, os doutores, porque ele fala com autoridade, e a autoridade de Jesus, a forma como Jesus falava, cativava todo mundo, e todos iam lá ver o fenômeno do jovem pregador. E não só os homens conscientes, os homens que estão dentro da casinha, não, também aqueles homens que estão fora da casinha. Herodes também gostava de ouvir, Caifás, todos aqueles que traíram a Jesus gostavam de ouvi-lo falar. E como se não bastasse, até as forças do inferno também, as forças ocultas, os espíritos maus também temem quando ouvem Jesus falando. E é nesse sentido em que Marcos nos apresenta um Jesus que dá ordens até aos espíritos maus. Esse espírito que está como que em rede, em cadeia, que estão espalhados. Você pensa que os demônios não existem? Existem. Os demônios existem. As forças ocultas, malignas, existem. Jesus, senão, não teria dito isso aqui nesse texto. Né? Vigiai e orai, porque o vosso inimigo anda à vossa volta, como leão de luz, procurando a quem devorar, resistir e fim da fé. Mas onde é que está o demônio? Onde está o espírito mau? O espírito mau pode encarnar em alguém. Pode ser entrar em cada um de nós e se fixar no nosso meio. Em pele de poder. Senão Jesus hoje não teria dito isso. Ai de vós, os fariseus hipócritas, sepulcros caiados. Ai de vós. Aliás, quando Jesus envia aos seus discípulos, diz: eu vos envio como ovelhas no meio de lobos. Não tenham medo desses lobos. Não tenham medo desses espíritos demoníacos. Ouçam a minha palavra e vocês vão sobreviver. Vocês vão dar a volta por cima. Olhem o que ele próprio diz: se beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal. E isso que Jesus estava falando, primeiro, aconteceu lá, Daniel na cova dos leões. Os 3 irmãos, Misaque, Abdenago, foram lançados, Misael, Abdenago, foram lançados lá na,
na fornalha ardente, pelo rei Nabucodonosor. E as chamas subiam, mas eles não se consumiam. Aliás, Nabucodonosor saiu e olhou. Não eram três jovens que nós lançamos na fornalha ardente? Como é que eu vejo o quarto? E o quarto tinha o aspecto do filho do homem. Para dizer que quando nós nos apropriamos das palavras de Deus, quando nós nos deixamos ungir, nos deixamos capacitar e fortalecer pela palavra de Deus, não há nada que nós não consigamos vencer. Quando nós olhamos para Jesus e vivemos a sua palavra e dobramos os nossos joelhos, as portas do inferno se calam. E os diabos levantam a sua voz e virão ao nosso encontro. Dão-nos a tazane, por favor, como disseram para Jesus. Nós sabemos quem tu és. Tu és o santo de Deus. Vieste aqui para nos perder? Então o profeta, o sacerdote e o rei, segundo o coração de Deus, dirá: cala, sai desse homem. Cala, sai dessa mulher. Mas isso implica fidelidade à palavra. Fidelidade a Jesus Cristo. Como Maria foi fiel a Deus, seu Pai, e dobrou os seus joelhos, dizendo: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra, e o Verbo se fez carne. Também cada um de nós, se for fiel, vai poder mandar calar o inferno, bem como todos os seus anjos, os seus espíritos estão lá, porque a palavra de Deus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Agora, se você temer, se você se acobardar, você vai dançar. Diga-se de passagem, você vai dançar, porque Deus vai pedir contas a todos aqueles que ouvindo a palavra não a cumprirem. Vejam o Deuteronômio, o que ele diz: eu mesmo pedirei contas a quem não escutar as minhas palavras que ele pronunciar em meu nome. E mais, de um lado, aqueles que estão ouvindo, se não colocarem em prática. Do outro lado, aquele que é enviado, se não for fiel, também vai ser pedido contas. Agora, pergunto, quem são aqueles que devem ouvir a palavra? E quem é o enviado que deverá ser fiel? Porque tanto aqueles que ouvem a palavra, quanto aqueles que são enviados para anunciar a palavra, deles se exige fidelidade à mesma palavra, que é Jesus Cristo. Primeiro somos nós, e em segundo lugar também somos nós. E apropriando-nos de uma figura importantíssima na história da Igreja, e sobretudo do seu magistério, eu vou buscar Santo Agostinho. Santo Agostinho dizia assim: com vocês eu sou uma ovelha, e para vocês eu sou pastor. Diante da palavra, nós todos devemos assumir essa postura. Primeira postura é de sermos ovelhas do bom pastor. E a segunda postura é de sermos nós agora enviados. Para onde? Dentro da nossa casa. Marido e esposa, vocês precisam ser um para o outro uma ovelha que obedece a palavra do pastor, e do outro lado um pastor que leva a bom porto o outro. Nós, filhos, devemos ser como que ovelhas para a nossa mamãe, o nosso papai, o nosso avô, a nossa avó, e nós precisamos ser pastores e pastoras para a nossa mãe, o nosso pai, a nossa avó e o nosso avô, o nosso irmão e a nossa irmã. Porque o ano do laicato nos insere nessa tríplice dimensão do sacerdócio de Jesus Cristo. Ou seja, desperta em nós, porque o ser cristão, batizado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, já isso nos carimba para que todos nós sejamos, entremos na tríplice dimensão do sacerdócio de Jesus. Só que às vezes a gente se distrai. As coisas desse mundo às vezes roubam a semente que foi lançada lá dentro, e é necessário que hajam algumas coisinhas que nos chamem a atenção. E dentre essas coisas que nos chamam a atenção, está então o ano do laicato, que nos diz: cristãos, leigos e leigas, sujeitos na igreja, em saída,
a serviço do rei. Mateus capítulo 5, versículos 13 a 14. Por que que nós precisamos nos conscientizar que leigos e leigas, sujeitos na igreja em estado permanente de missão, na linguagem de São do Papa Francisco, irmos às periferias existenciais da nossa vida? Porque Jesus havia dito: vós sois o sal da terra e a luz do mundo. Então você está no mundo, sal da terra. E Paulo vai dizer: olha, meu irmão, aguenta a barra, segura aí. Casado, casada se preocupam com o bem-estar do marido, com o bem-estar da esposa, com essa criança, nosso filho. Tem que educar bem esse filho ali. E aí você se não for bom papai. Ai de você se não for um sal que tempere, faça com que essa criança cresça em estatura e em graça. Ai de você se não cuidar dessa esposa aí. Deus vai pedir conta da sua vida, da vida dela. Ai de você se não cuidar desse marido. Deus vai pedir contas. Deus vai pedir contas sobre como nós nos posicionamos diante dessa menina aí, a minha netinha. Netinha, não é só se exibir de netinha e não cuidar. Não fazer com que ela cresça. Não é só falar na vovó, vou ir lá bagunçar o quarto da vovó, não. Cuidar. Porque vai pedir contas. Ai do sal se não brilhar, se não salgar, e ai da luz se não brilhar. Nós somos o sal da terra e a luz do mundo. Precisamos ouvir a palavra e nos conscientizar que somos o sal. E para o efeito, não podemos perder a nossa propriedade, porque Deus nos vai pedir contas. E Ele nos deu a autoridade para fazer isso. Portanto, não percamos a nossa autoridade. Com palavras, com gestos, com olhar, com andar, com vestir, com fazer e ser, sejamos verdadeiramente homens e mulheres, tirados do meio do povo, Deuteronômio, e enviados para o meio do povo. Aliás, isso condiz com aquilo que a carta aos Hebreus nos desenha sobre a figura de um sacerdote. Todo sacerdote é escolhido, é tirado do meio do povo, escolhido do meio do povo, formado e depois devolvido para o meio do povo. E Deuteronômio está nos falando exatamente isso. E de quem é a responsabilidade de escolher? É o Senhor. É Deus quem nos escolhe, é Deus quem nos prepara, nos capacita, é Deus quem nos envia. Terminando, Paulo nos diz: tudo posso naquele que me fortalece. Essa palavra sirva de chavão para toda a sua vida, quando enfrentar dificuldades, problemas, quando você encontrar a curva mais apertada da sua vida. Repita: tudo posso naquele que me fortalece. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos ao Senhor Jesus os nossos pedidos, na certeza de que Ele deseja conceder-nos aquilo que mais precisamos. E juntos, respondamos conforme a resposta que está na nossa folhinha. Será: Senhor, escutai a nossa prece. Todos: Senhor, escutai a nossa prece. Pedis contas, Senhor, a quem não escuta a vossa palavra. Dai que a Igreja sempre a proclame com fidelidade e sabedoria, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece.
vós que fazeis surgir profetas do meio do povo, abençoai os profetas de nosso continente latino-americano. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Vós que desejais sempre o melhor para todos, concedei que mulheres e homens sigam o caminho de uma consciência bem formada. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Vós que nos convidais a abrir o coração e vos ouvir, fazei que reconhecemos vossa presença salvadora da Igreja no coração da sociedade, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Vós que sois o rochedo que nos salva, acolhei em vosso reino eterno os falecidos de nossas famílias, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Entre os falecidos da nossa família, destacamos a Albertina Costa Correia, que deixa o esposo, 2 filhos, 3 netos e 4 irmãos. Para que o Senhor a receba no seu reino, digamos todos juntos. Senhor, escutai a nossa prece. Deus de bondade, inclinai o ouvido do vosso coração a esses nossos pedidos, para que, auxiliados com o vosso favor, proclamemos o poder do vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados, ofertamos o que de graça recebemos na Eucaristia, as palavras sobre o pão e o vinho nos fazem participar da realidade profunda da ação que estamos realizando. Deus presente no meio de nós, o seu Filho.
para a glória do seu nome, para mais o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós, para vos servir, ó Deus, depositamos nossas oferendas em vosso altar. Acolhei-as com bondade, a fim de que se tornem o sacramento da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Muito graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, ó Pai, é nosso dever dar-vos graças e nossa salvação dar-vos glória. Só vós sois o Deus vivo e verdadeiro, que existis antes de todo o tempo e permaneceis para sempre, habitando em uma luz inacessível. Mas porque sois o Deus de bondade e a fonte de vida, fizestes todas as coisas para cobrir as de bênçãos as vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Alegrar. Eis, pois, diante de vós todos os anjos que vos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória, concedei com eles também nós, por nossa voz, tudo o que criastes, celebramos o vosso nome, dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Nós proclamamos a vossa grandeza ao Pai Santo, a sabedoria e o amor com que fizestes todas as coisas. Criastes o homem e a mulher à vossa imagem e lhes confiastes todo o universo, para que, servindo a vós, seu Criador, dominassem toda a criatura, e quando, pela desobediência, perderam a vossa amizade, não os abandonastes ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que, ao procurá-los, vos pudessem encontrar. Socorrei com bondade e recurso. E ainda mais, ofereceste muitas vezes aliança aos homens e às mulheres, e os instruíste pelos profetas na esperança da salvação. De tal modo, Pai Santo, amaste o mundo que chegará à plenitude dos tempos, nos enviaste o vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Por amor, nos enviaste o vosso Filho. O verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria, viveu em tudo a condição humana, medo do pecado, anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria. E para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte. Ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo deu-nos a vida por sua morte. E a fim de não mais vivermos para nós, mas para Ele, que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós ao Pai o Espírito Santo como primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas, levando a plenitude a sua obra. Santificai pelo dom o vosso Espírito. Por isso, nós pedimos que o mesmo Espírito Santo santifique estas oferendas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério, ensinado a sua eterna aliança. Santificai nossa oferenda por esse quando vós chegou a hora de por vós o Pai ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Enquanto ceavam, ele tomou o pão, deu graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, o filho da ceia tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebramos agora ao Pai a memória da nossa redenção. Anunciamos a morte de Cristo e sua descida entre os mortos e proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita. E esperando a sua vinda gloriosa, nós nos oferecemos o seu corpo e sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro.
Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade o sacrifício que destes à vossa igreja e concedei aos que vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo, sejamos, nos tornemos em Cristo um sacrifício vivo para o louvor da nossa glória. Fazei de nós um sacrifício de louvor. E agora, ó Pai, lembrai-nos de todos pelos quais nos oferecemos este sacrifício. O vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e todos os ministros, os fiéis que em torno deste altar nos oferecem este sacrifício, os esposo, os dois filhos, os três netos, os irmãos de Albertina Costa Correia, por quem celebramos a missa do sétimo dia, os festeiros, as crianças da nossa comunidade, os adolescentes e jovens, todas as famílias desimistas, os fiéis em torno deste altar, o povo que nos pertence e todos aqueles que nos procuram de coração sincero. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-nos também, lembrai-nos de Albertina Costa Correia, por quem celebramos 7 dias de falecimento, que morreu na paz de Cristo, e todos os mortos dos quais só vós conheceste a fé. A todos saciai com vossa glória. E a todos nós, vossos filhos e filhas, concedei ao Pai de bondade e com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os apóstolos e todos os santos, possamos alcançar a herança eterna no vosso reino, com todas as criaturas libertas da corrupção do pecado, e vos glorificaremos por Jesus Cristo, nosso Senhor. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, e na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com fé e confiança, rezemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e damos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, na esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-lhes a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar na morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Divino. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Vamos ao culto de Cristo, com muito amor no coração, com a porta do nosso coração aberta, nos cantando. Graça, voz, uma água.
propondo submeta no momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Graças e louvor submeta no momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Bem-aventurada aquela que acreditou que se realizariam as promessas de Deus na sua vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora dos Navegantes, rogai por nós. Oremos. Renovados pelo sacramento da nossa redenção, nós vos pedimos, ó Deus, que este alimento da salvação eterna nos faça progredir na verdadeira fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo um bom dia, uma semana abençoada e continuação de festas felizes. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.